Oi, gente, boa noite. Todo mundo tá me escutando bonitinho? Bonitinho, não, direitinho. Tá bom. Que já deu 8h05. Já pode começar? Vocês estão vendo na tela? Obrigada, gente. Então, vou começar, tá? Hoje o nosso mastermind será sobre liderança, papo de coaching, como disse muito bem o Vinícius. E é um assunto muito importante, principalmente para do Gedan. Então, apesar de ser um assunto muito amplo, eu e o Vinícius, a gente decidiu abordar uns tópicos que são importantes para a gente ter uma boa noção de liderança, principalmente no nosso contexto, no contexto de saúde. A gente vai discutir hoje sobre a diferença entre líder, gestor e chefe, a diferença entre tipos de líder, diferenciar liderança entre medicina, saúde e ciências gerenciais, e por fim, o desenvolvimento de liderança. Então, vamos fazer essa diferença comum as pessoas pensarem que um líder ele está numa posição superior, que um chefe é necessariamente um líder, ou que um líder é necessariamente um chefe ou gestor, mas esses três tipos são diferentes. Atuar conjuntamente, ter esses dois tipos de atuação, mas que não necessariamente eles estão juntos. Um líder, ele tem visão, e a visão é um dos principais. O que é essa visão? Essa visão significa que os líderes, eles tomam decisões a longo prazo, eles têm uma visão ampla da situação, eles veem além, pelo contrário, eles buscam, tipo, qual que seria um provável problema dessa situação, eles buscam problemas para. E aí, isso, essa visão, essa big picture, é o que diferencia principalmente de gestor, porque o gestor, ele é líder, ou seja, ele está focado em cumprir metas, ele quer resultado agora. E por causa disso, os gestores e líderes, eles usam diferentes tipos de abordagem, que a gente vai falar melhor. Mais para frente, para justamente atingir essas metas que foram estabelecidas. Enquanto os líderes, eles usam a abordagem transformacional para atrair seguidores. Então, até mesmo o objetivo deles, tipo, uns querem, o gestor quer cumprir a meta e o líder, ele quer atrair seguidores, por exemplo. Chefe, gente, o chefe, conceitualmente, porque o chefe normalmente é aquela pessoa que tem autoridade, que está aqui e ela está na posição mais alta, no mais alto status dessa hierarquia. Manda e desmanda é a famosa frase. Como que é que estava até na divulgação? Encaixa assim, muito bem nessa ideia de chefe, sabe? Essa coisa assim, autoritária, como um líder, inclusive, é o que a gente gostaria que todos fossem, né? Mas vocês conseguem ver essa diferença entre os três?
tipo líder, gestor e chefe. Apesar de, como falei, eles poderem estar no mesmo papel. Tipos de liderança. Existem vários tipos de liderança, gente. Tipo, muitos tipos, subtipos, vários nomes, teorias de liderança. Elas resumem muito bem os principais tipos e encaixam também muito bem na questão da saúde, na área geral. O que significa cada um deles? Essa primeira teoria do Great Man é a ideia de que o líder, ele nasce líder, ele não é formado, que fazem dele um líder nato, tipo, ele é carismático, ele é inteligente, ele é sábio, e é aquela coisa assim, que a gente tem ideia de que ele está estagnado, tipo, uma coisa meio que abrir, ele não visa o melhoramento, tipo assim, tem essas características prontas, como líder, teoria, claro, né, muito restritiva, não cabe, é quase nenhuma situação atualmente, não é o tipo de liderança que a gente tiver, infelizmente, né, gente? E a segunda teoria, ela é meio que uma evolução consolidada, foi feita no início do século XX, e ela fala que assim, as pessoas são aprendidas e que algumas dessas características elas são particularmente adequadas à liderança. E por essas contextos, diferentes tipos de situações. E aí, quais seriam esses traços considerados adequados à liderança? Essa teoria fala que, tipo, as pessoas que têm adaptabilidade, ambição, assertividade, decisão, confiabilidade, inteligente, criativa, principalmente que têm habilidades sociais, esses traços permitem que a pessoa seja uma boa líder ou um bom líder. Mas ela ainda é uma teoria bem de algo inato, que não pode ser melhorado, né, aprendido, não pode ser aprimorado, sabe? E aí, essas duas técnicas não são as mais adequadas. E a terceira, ela vem quebrando um pouco essa linha de raciocínio das duas teorias primeiras. Ela é da década de 60, na verdade, e ela muda porque ela pensa assim, que agora não é traço, não é uma característica, é um comportamento. É um comportamento que vai definir o tipo de liderança para pessoas e uma liderança, na verdade, uma liderança voltada para pessoas e uma liderança voltada para tarefas. E aí fala, tipo assim, ó, na área da saúde, porque tem, fala mais sobre essa questão de interação pessoal, de soft skills em geral, humana, e a de tarefas é uma coisa mais gerencial, sabe? Para uma área assim. Mas ainda assim, não atinge todos os contextos, todas as situações que seriam necessárias, entende? E aí, tipo, ela começa a fundir com a próxima teoria. A gente tem que saber qual tipo de liderança a gente vai usar dependendo do tipo de situação. Que é justamente contingencial.
pode dar, que é tipo assim, eu sou líder de uma equipe, ela é menos engajada. E aí, eu preciso ter, então, uma liderança mais de ditar regras, porque a minha equipe, ela não é proativa, ela não faz, faça isso, faça aquilo, então, tipo de liderança de ditar o que fazer. Agora, se a equipe, ela é engajada, proativa, tem compromisso, posso lançar a mão de uma liderança de delegar funções. Porque aí eu tenho confiança na minha equipe, a equipe tem confiança em mim, a gente trabalha bem em fazer as coisas. Então, se eu tenho essa confiança, eu posso delegar para minha equipe determinadas funções. E esse, inclusive, é um tipo de uma liderança colaborativa. É exatamente esse exemplo que eu dei. E aí, então, vocês percebem que tem uma diferença de abordagem em diferentes contextos? E aí, nesse caso, tem inclusive uma coisa muito interessante. Foi semana passada, na BBC, eles colocaram a entrevista de um professor de Harvard, que ele fala exatamente disso, ele fala de teoria contingencial, porque ele fala que, tipo, a inteligência contextual, limites do conhecimento, qual que é o limite do meu conhecimento, e adaptar esse conhecimento que eu tenho a um ambiente diferente daquele que eu desenvolvi, sabe? Que eu fui desenvolvida, que a minha capacidade foi desenvolvida. E aí ele até dá o exemplo fazer mediante uma situação totalmente diferente. A gente tem que ter essa capacidade, essa sensibilidade de interpretar quais são as demandas atuais. O que eu posso fazer para liderar de uma forma ótima, inteligência contextual. E essa inteligência contextual, ela é muito mais ampla do que isso que eu estou falando. Tipo, ela parece que fez um compilado das principais características das melhores e falou, tipo assim, isso é inteligência contextual e é imprescindível que um bom líder, uma boa líder tenham. E se vocês forem analisar realmente, é isso que precisa a liderança, de ter essa visão de ter time, é uma interpretação geral, uma visão voltando àquilo que é uma das principais características do líder. E aí, essas duas últimas, transacional e transformacional, são as que hoje a gente mais ouve falar. E são títulos complicados. Cada contexto exige um tipo, sei lá, é uma coisa que não dá para a gente falar assim, né? E aí, o que é essa transacional? Essa liderança, ela ocorre quando, tipo, o líder, tendo uma autoridade clara, todo o time, por recompensa e punição, mas só punição, mas mais como consequência. E aí, talvez, gente, esse seja o tipo de contato, porque, tipo, a gente vê muito isso, de estabelece metas e suas recompensas, não sei, podem ser diferentes tipos de recompensa. Mas se você não bate a meta, tem alguma consequência. E dei para você sobre líder e gestor, e eu falei exatamente isso, que o gestor, ele usa essa abordagem transacional. Por quê? Porque ele precisa dessa visão, né,
desse tipo para poder conseguir alcançar essa meta. Tipo, nesse caso, o líder, ele está menos propenso a mudanças, a avaliações de conduta. É, não que ele não tenha, gente, ele só é menos aberto a esse tipo de postura, justamente em resultado e meta. E uma coisa mais, digamos assim, pé no chão, sabe? Uma coisa mais concreta, um agora. E a transformacional, por fim, terminar essa palavra dos tipos, é a, tipo, menina e, tipo, eles falam que é a melhor para a área da saúde, principalmente, porque o líder é aquela pessoa que tem carisma, que tem visão, que tem entusiasmo, que preocupa com a equipe, sabe? Que é colaborativo, que tem tudo que quer. É o time, o líder, ele preza, ele faz uma liderança horizontal, sabe? Ele quer colaboração, ele quer essa liderança, sabe? Que alguém do time possa, talvez, inclusive, assumir esse papel mesmo de liderança, co-liderar, sabe? Esse tipo de situação. Eles se elevam, não tem medo de arriscar a mudar. Eles, tipo, apenas a visão, eles vão essa questão de, tipo, não fica com medo da mudança. Muito pelo contrário. Eles lançam mão disso para poder melhorar, para poder aprimorar a questão de time mesmo. E a gente vai falar mais sobre características importantes na liderança, e tudo isso vai encaixar muito bem nessa transformacional. Liderança entre medicina, saúde e ciências gerenciais. Aqui, não, pode falar, Vinícius, eu acho que, tipo assim, é o complemento do que você fala. Então, tipo assim, a literatura evidencia que existem características diferentes esperadas para diferentes tipos de profissionais. E aí existe uma definição mais clara entre o que é, porque existe uma liderança que é até mais bem consolidada do que na medicina, dentro da enfermagem, e nas ciências gerenciais, assim. E o que são ciências gerenciais? Né? Tipo assim, administração, economia, cursos que, a priori, a gente costuma associar com lideranças. Até porque a parte teórica assim, da liderança foi desenvolvida antes. Mas tem alguns pontos interessantes que eu acho que são importantes de citar aqui entre essas diferenças, que tem muito a ver com a prática médica, se a gente tiver muito da prática do curso de gestão de serviço de saúde, que está emergindo agora, né, como sendo a administração, só que focada em serviços de saúde, mas dentro das características que eu acho que são importantes citar para médicos e formação para enfermeiros, vai ser a primeira formação que eu vou fazer, a gente tem algumas que são, acho que, mais interessantes. Por exemplo, a comunicação persuasiva. Aponta para mim, hoje, onde está no slide. Não. Só mostrar a parte pessoal, comunicação pessoal. Achou? Mas, enfim, o negócio da comunicação persuasiva é que ela está muito associada. Está escrito persuasive. Essa palavra.
das comunicações importantes são importantes, principalmente por causa da relação médico-paciente, com a fisioterapia, coisas que não estão tão relacionadas com o trabalho do enfermeiro, do gestor. Agora, resolução de conflitos com pacientes difíceis, trabalhar em equipe, assim, que o médico assuma a posição de liderança numa equipe de saúde, sabe? Sei lá, não tem nas bases curriculares nacionais da medicina. Agora, na parte da enfermagem, pode passar por favor. A enfermagem está mais associada a planejamento de cuidado. Assim, o contato do enfermeiro, da equipe de enfermagem, assim, por conta do médico. Então, você precisa construir planos, fazer design, implementar planos de cuidado para o doente. Práticas baseadas em evidência universal, assim, mas nesse artigo que a gente selecionou, eu decidi encontrar nessa conceito mais. Outras coisas são relacionadas ao cuidado longitudinal, antecipação de risco, decisão, habilidade de decisão clínica, assim, você saber a dose do medicamento quando o paciente estiver chocando, alguma coisa assim. E outros técnicos, geralmente enfermeiros são responsáveis pelos técnicos, que têm mais contato direto com o paciente. E uma coisa que eu acho que é muito importante, mas que é bem comum, assim, que é remanejamento de recursos. Acho que está aí. Último item, desenvolvimento e manejo de recursos. Porque, assim, quem sabe, assim, quantas luvas tem disponíveis, quanto de cada medicamento tem disponível, já são xerifados, desse armazenamento, da gestão desse armazenamento. E aí, a pessoa das políticas públicas, das gerenciais, eles têm mais um papel político, assim, que está com um papel político, sei lá, o ministro da saúde tem um papel político no governo de gestão da saúde. Mas, assim, o gestor de serviço de saúde do hospital também tem um papel político de negociar recursos, assim, entre os outros hospitais da rede, sabe? Mas mediação, negociação, outra característica importante que eu acho que está completamente fora da área da saúde, assim, gerenciais, que e preparar as próximas gerações, que é meio que a gente está falando, colaboração transorganizacional, que eu acho que é um negócio excepcional, assim, você saber quem pode te ajudar, quem tem o que você precisa, pô, excepcional, e construção de time, assim, sei lá, o cara da gestão, ele vai trabalhar geralmente, ele é quem articula, assim, a colaboração entre as equipes. E existe uma competição, né, uma separação histórica entre o papel do médico e do enfermeiro, assim, que cria conflitos, assim, no ambiente de trabalho. E quem geralmente gera esses conflitos é o gestor. Você fala completinho. Quer acrescentar alguma coisa? Não, fiquei satisfeito. Eu também. Agora a gente vai definir liderança. Peraí, deixa eu tirar esse apontador. A definição de liderança, tipo, existem vários tipos, mas aqui a gente vai...
personagens que eles compõem muito bem, são componentes de uma boa liderança. Porque, tipo, o conceito, a definição de liderança, como eu falei, existem várias. A definição que eu vi que era simplesmente alguém que tem seguidores para uma super descrição de que seria uma boa liderança e tal. Alguém que tem seguidores, eu fiquei pensando, tipo assim, gente, é uma pessoa famosa, sabe, que falou isso, eu achei meio preguiçoso falar só isso, tipo, gente, mas enfim, ficou parecendo eu falando estranho, mas o que seria a definição de um bom líder? Ele teria exatamente facilitar a liderança compartilhada aos membros do seu time, desenvolver e manter uma estrutura não hierárquica no time, tipo, compartilhar as informações com todos essa liderança. Então, as informações são muito importantes que sejam compartilhadas com toda a equipe. Trabalhar para criar dessa forma compartilhada, para que não, tipo assim, para que ninguém fique uma liderança tipo chefe, sabe? É a transformação e mudança. Que o membro, ele ser desafiado, que ele tenha aquele ambiente seja flexível à mudança, sabe? Seja um modelo de comportamento, tenha empatia, sabe? Queira mudar suas mudanças. A terceira são qualidades pessoais, que, tipo, diferente do que a gente falou lá na definição lá de traços, ou mesmo aqui, tipo, a gente pode treinar, a gente pode tentar melhorar essas questões na gente. Não quer, tipo assim, claro que tem pessoas que são mais, que têm mais facilidade com isso, que é da pessoa, assim, mas isso é cada um, sentimento, empatia, esse conhecimento sobre o seu pessoal, sabe? Tipo isso. E aí a quarta é o alinhamento de objetivos. E o líder, ele tem que ter o mesmo propósito. Eles têm que ter o mesmo objetivo, porque eles têm que caminhar numa direção única, né? Tipo, o mesmo objetivo. E aí, como que você faz isso? Você tem que garantir que o grupo todo tem essa clara visão do trabalho que vocês têm que também você lança a mão de feedback, que é uma ferramenta importantíssima, gente. Isso é um dos pilares, se você for analisar, da liderança, é a gestão e o feedback. Porque a você vai saber, tipo assim, desejar como que tá a integração para o mesmo rumo, sabe? A quinta é a criatividade, que era o segundo tópico, se não me engano, que é tipo exatamente essa questão de mudar, de flexibilidade, para garantir o engajamento do seu time. Isso são ferramentas importantes que você deve ter para manter seu time motivado.
tipo, de nova, muda, sabe? Seja um líder capaz, pessoal, para usar dessas ferramentas para te fazer um bom líder. Sexto, comunicação. Comunicação, comunicação. É o que vai, como que eu falo, tipo, integrar liderança, é o que vai manter todo mundo no mesmo caminho. Tipo, como que eu sei, como que eu vou saber se está com a comunicação clara, que vai facilitar a interação daquilo que eu quero, sabe? Tipo, manter essa comunicação clara, facilitar a interação, compartilhamento de ideias e escutar. Eu acho que tá aqui. Escutar. A comunicação não é só falar, não é só digitar, não é só faça isso, faça aquilo. Muito pelo contrário. É mais escutar do que falar. Ele tem que ser bem destacado, porque é isso que vai permitir que tenha uma mudança efetiva, que vai, com isso vamos para a sétima, que a consolidação do time, da equipe, que aí a gente vai definir a expectativa para trabalhar junto, criar a coesão, manter o time coeso. Oito, clareza de naquilo, né, que eu falei de clareza de intenção, clareza de objetivo, porque todos têm que, tipo, isso é a mesma coisa, tipo, falo muito sobre isso. A nona é a direção. Os processos, garantir que o trabalho seja distribuído de maneira igual para não sobrecarregar ninguém, né? Porque isso é um dos papéis importantes também da liderança, característica da pessoa, tipo, pegar tudo para si. Sabe? Uma das funções legais do líder é justamente seus membros para poder justamente dividir de uma maneira que não vá sobrecarregar e, ao contrário, deixar outra pessoa, por exemplo, com menos trabalho, sabe? Muito bem. Essa questão aqui, ó, esse décimo ponto, é o que das ciências gerenciais, de uma maneira geral, porque a criação externa, tipo, trans, alguma coisa, que é... transorganizacional. Isso, transorganizacional. Muito obrigada. Você tem contato com outras equipes, sabe? Para você garantir, se envolver estratégias e para promover, tipo, bom. A 11ª aqui, que é, tipo, misturar, uma mistura de habilidades, da diversidade, principalmente, dá muito foco para isso, porque é muito importante a diversidade, tipo, ter diferentes tipos de ponto de vista, que cria pontes entre essas diferentes perspectivas, e a partir dessas diferentes perspectivas, a solução, por exemplo, para um problema.
E aí é que está: recrutar externamente, desenvolver internamente, garantir um treinamento. E a 12ª, ele falou, que é a expertise, eu falei tipo em inglês, clínica e contextual, que aí aqui demanda um alto nível de conhecimento profissional na área técnica, tipo, o médico saber dar um conhecimento profundo da organização de uma maneira geral, da própria medicina legal, que é tipo equilibrar o foco entre as necessidades do paciente, da organização e do time. Porque a gente não pode esquecer, né, gente, que a gente tem aqueles times sem parar, mas a gente tem que contextualizar para o nosso, para a medicina também. Facilitar o entendimento do papel profissional das pessoas e tal. Ter conhecimento do seu time. É saber o que cada um faz. E muito bem as principais características, os principais componentes. Ideal não de tipo, não consigo atingir. Ah, vocês me entenderam. É porque a gente já fala. Isso. Exato. Obrigada. E aí, por último, desenvolvimento de liderança, que é o seguinte: futuros líderes colaborativos de liderança que compartilham as responsabilidades e que a gente tem que procurar ser colaborativo, compartilhar responsabilidades e culpas. Isso é muito, a gente tem, não pode esquecer, num papel de líder, tipo, a gente ser um ambiente colaborativo. A gente tem que buscar isso, por quê? Porque evita que haja esses problemas e evitam que uma pessoa só se responsabilize por isso. É uma das formas. E a liderança é legal, porque, gente, eu acho tudo tão legal. Liderança institucional não é meramente um grupo de indivíduos no topo da hierarquia, mas sim uma maneira de todos os níveis, gente. E aí, olha que bonitinho, isso é tão profundo, não é meramente uma expressão democrática, tipo assim, a expressão democrática mesmo, não é uma liderança coletiva, porque, olha, a liderança coletiva representa caternos para otimizar o planejamento e a execução para o máximo impacto, tanto quanto sua habilidade de engajar outras instituições, basicamente uma conclusão do que o Vinícius falou, de todo o que o Vinícius falou sobre os diferentes tipos de liderança, não. E principalmente da área gerencial. Você quer completar, Vinícius? Eu acho que o mais importante, que talvez tenha ficado meio longe, é que músculos competentes. É muito parecido com aprendendo a andar de carro, sabe? Você, a
aprende toda a teoria antes. Você coloca em prática sobre a supervisão de alguém. E você pega amanhã para conseguir fazer sozinho, mas no primeiro momento vai ser um conjunto de habilidades que você precisa traçar ela na sua cabeça. Fazendo ela em ciclo, toda vez você entra no carro, você pega a chave, bota a pedaço. E aí vocês, como coordenadores, imaginam que talvez vocês estejam sentindo essa transição. Eu queria que vocês coordenadores rapidão, porque eu faço o primeiro ponto. E aí, progressivamente, você vai criando interações mais com o tempo, mais. Sim. E outro passando para frente, que conclui muito bem que o sucesso do programa de treinamento de liderança depende de oferecer o desenvolvimento certo para que a gente disse, tipo, se a pessoa não tem uma motivação, se ela não tem esse propósito, tipo, vocês concordam que não consegue passar para os liderados aquilo que é necessário, tipo, aquela motivação, aquele entusiasmo, porque, tipo, você está ali, apesar de ser você está na horizontalidade, você está ali como exemplo, você está, você precisa disso, tipo, requisito para que você tenha um treinamento eficaz. E o contexto do dieta, tipo, eu estava até falando com o Vinícius, agora, que é o seguinte, tipo, a gente está aqui no Gedan, e o Gedan, ele é um tipo, vocês, nós somos coordenadores de equipes, somos alguns diretores, posição de liderança, e a gente precisa entusiasmo mesmo de empolgação para o nosso time, que objetivo que a gente. Tipo, se a gente pensa, nossa, estou aqui por um mero certificado, você vai refletir isso nas pessoas que estão no seu grupo? E, tipo, meu Deus, tipo, tô aqui porque no final do semestre eu vou ganhar o meu certificado pronto, beleza. Mas pensa, olha isso, tipo, e espero passar isso para as pessoas da minha equipe. Todas as oportunidades, eu quero que todo mundo cresça junto comigo, tipo, você pode sair de um membro e para passar a ser um coordenador, passar a ser um diretividade nos três níveis, tipo assim, educação, ensino, pesquisa. Tipo, onde você consegue isso tudo? Tem até fazer um convite, tipo, faça isso pessoalmente mesmo, tipo, tenha esse entusiasmo, a opção do privilégio que é estar aqui, para que vocês passem para os seus liderados, digamos assim, qual que é a emoção de estar aqui, sabe? Nossa, estou falando profundo, não. Mas é muito verdade. Tipo, posso fazer um comentário? Hã? É porque a catarse é um elemento que catalisa o
aprendizado, o projeto, você fica mais motivado a aprender, você absorve mais coisas que são passadas para você. E isso pode acontecer assim, de múltiplas formas, sabe? Pode ter acontecido hoje, eu espero que tenha acontecido, você fala assim, nossa, né? Tirei um notão na prova por causa do método de estudo que você passou semana passada, sei lá, no encontro sobre o método de estudo. E essas provas são do curso de coordenadores, a ideia é, assim, existem muitos paralelos entre as competências que os líderes devem ter com as competências que a gente tem, competências que um líder deve ter e as competências que o coordenador desenvolve. E existem paralelos entre as competências que o líder deve ter e os temas que são abordados. E é isso, assim, eu falei, eu lancei um termo, que é a aprendizagem personalizada, né? Que esse negócio, tipo assim, você precisa desenvolver, sei lá, é menos eficaz quando você fala no sistema de aula, mas outro, você nunca pode, tipo, chegar no ponto e falar, não, agora não tem mais nada para aprender, eu já domino tudo sobre esse assunto, já coordenei os mestres, sou líder, você vai falar, tipo, parabéns, concluiu o curso, agora você é líder. Não, isso contraria o princípio da aprendizagem continuada, que é uma das mais interações de adultos, que é a pedagogia, que é o que a gente promove e que vocês promovem nos grupos e que a faculdade promove. Não, é muito isso, e exatamente isso, Vinícius, que você falou, tipo, o líder, ele tem que se colocar sempre como um aprendiz. E eu tenho sempre, ele já tem aquilo que é necessário para ser um líder e tal, para ter a primeira coisa, isso, quem for pesquisar sobre isso, vai ver muito isso, que precisa, tipo, de uma autoliderança, que a liderança, ela começa com uma autorregulação e é basicamente isso. E eu acho que você me completou muito bem, era isso mesmo que eu queria falar. Ah, e para finalizar, se não está funcionando de um jeito no seu grupo, se você acha que não está sendo otimizado, tipo assim, qual que é o perfil do povo que tá com você, onde vê sobre esse tema, sabe? Compartilhe as suas decisões, informe, tenha ousadia mesmo para mudar, para utilizar criatividade, inovação. A gente tem tantas ferramentas, eu falei de muita coisa hoje. Muito. Mas espero que. Pessoal, não sei se